Começa agora mais um programa Mix na Web. Um programa que é preparado especialmente para você que vive aí conectado e gosta de saber e ficar antenado com tudo que é de mais atual nas áreas de saúde, beleza, bem-estar, eventos, cultura. E olha, o programa de hoje está imperdível. É um programa totalmente voltado para a saúde, beleza e também a saúde emocional. Tem o quadro Razão e Emoção com a doutora Cristina Calve Veloso, que vai falar a respeito da ansiedade. Você sabe controlar a sua ansiedade? Você fica suando? Fica apavorado? Quando vai falar em público ou vai participar de algum evento ou de alguma reunião, ou alguma entrevista? Olha, ela tem dicas imperdíveis. Vale a pena mesmo esperar e assistir, hein? Também entrevisto a consultora de imagem e estilo Isis Boquício. Gente, ela dá dicas de como você deve se vestir para vários eventos. E também, gente, devido a muitos pedidos, Elisa Viola voltou e vai dar uma super aula de maquiagem. É uma surpresa que ela tem. Espero que vocês gostem. Fiquem conectados, porque vale muito a pena esperar. O Mix na Web aqui na Mobile Web TV. Vamos falar hoje, então, de beleza, gente, de moda. Vocês acham que tem alguma coisa mais gostosa do que isso? Eu particularmente adoro e hoje estou aqui recebendo esta querida, famosíssima consultora de imagem, a Isis Boquique. Isis, obrigada pela sua presença hoje aqui no Mix na Web. Obrigada, fico muito feliz pelo convite. É um grande prazer estar aqui com vocês o prazer é nosso, a alegria é nossa, porque, gente, é, eu vejo até eu tinha comentado com você antes, né? eu vejo tanta gente usando aí uns looks que estão na moda, mas que não tem a ver com o estilo daquela pessoa, né? Então, é, acho que tem muita coisa aí para acrescentar e você tem muito aí para nos ensinar, né, Isis? Sim, a relação entre estilo e moda é muito interessante. As pessoas uh, confundem muito, acham que o que sai na mídia, o que é imposto às vezes pela por uma novela, uma tendência, a pessoa tem que obrigatoriamente usar para estar bonita e elegante. E não é bem assim. Para você estar elegante, você tem que estar bem com você, exteriorizar a sua personalidade, e aí que entra o estilo. Você tem que usar aquilo que se encaixa com o que você gosta, com a sua rotina e a sua personalidade. Já vou até perguntar, já agora no início né, da nossa entrevista, a respeito aí de alguns looks que eu gosto de usar, mas eu fico na dúvida se eu posso, porque, assim, um exemplo. O look que a Giovanna Antonelli usava na novela, eu gostava bastante das camisas, dentro da calça é, pantalona, ela toda a cintura alta, eu até tenho, mas eu parei de usar. Posso continuar usando? Como que fica? Eu não sei mais se já né, se ainda está na moda, se eu posso continuar usando. Pode sim, pode usar tranquilamente. Se ainda se isso favorecer o seu biotipo, se você ficar elegante, se aquilo alonga a sua silhueta, só tem que trazer benefícios para você. Então você não precisa, só porque agora a personagem não está mais usando, você vai parar de usar. né? Então, se aquilo encaixa dentro do seu estilo, você se sente bem e fica elegante, e a pantalona é uma peça temporal. É muito charmosa, ela é sensual, ela é clássica também, muito elegante. Continua usando. Se você gosta, aproveita. Ah, que bom é uma dúvida né, que todas as mulheres têm a gente fica sempre pensando mas está na moda eu posso usar o listrado né, que agora eu não sei se ainda está tão em alta né o preto e branco é, se vai deixar a pessoa um pouquinho mais gordinha se favorece ou não o corpo como que fica é, essa, essa moda então tá, Agora tem a, nessa tendência inverno e também vai continuar bastante no verão que é o preto e branco. Né? E essas listras agora também uh, o pessoal né? invadiram as ruas as listras está todo mundo usando tomar um pouquinho de cuidado porque como a listra é uma, ela é uma geométrica em linha reta então se você tiver um colote um pouquinho maior ou a forma do corpo não tiver tão uh, em cima né e aquela pode pode proporcionar um um desenho não interessante para o seu corpo porque ela vai desviar da linha reta e vai ressaltar o formato do seu corpo então tem que ter um formato, um corpo mais magrinho, mais sequinho, para ficar realmente bonita essa, essa proposta das listras. Isso, e se eu tenho assim, se eu sou maior em cima e eu não quero que mostre tanto, e se embaixo eu já sou mais fininha, eu posso usar então ou, ou a calça listrada ou a blusa. Então, é isso? Então, essa proposta das listras, por elas serem na tendência preto e branco, ela tem muito alto contraste. Então ela chama muito a atenção porque o preto e branco é o escuro com o extremamente claro. Né? Então aonde você não quer chamar muito a atenção, evite colocar essa tendência. onde você está um pouquinho uh, com sobrepeso, você tem um volume que você não quer mostrar, evite use uma peça lisa de cor mais de tom opaco. Uh, agora, se você está em cima, você quer abusar de uma tendência, fique à vontade, mas ela vai chamar bastante a atenção. Olha só, falando de tendências, essa é uma dúvida que muitas mulheres têm, eu também tenho. Aí a respeito das estampas animal print, aí tem onça, tem zebra, tem piton, né? Todo mundo pode usar? Pode, pode. As estampas de bichos hoje, ela, ela remete bastante ao lado expressivo de uma pessoa que gosta da natureza, ou, dependendo da proposta, um corte mais sensual, é uma proposta mais sexy. Então, vai se encaixando dentro do estilo de cada pessoa. Mas ainda é uma, uma tendência que está bem forte, vai usar bastante, principalmente leopardo, zebra, tanto o animal print como o print animal, que é aquela estampa do desenho do bicho na roupa, não só a estampinha da pele. Mas vai continuar usando sim bom, nem né? falando disso eu andei vendo também alguns homens usando também né t-shirt ou a camiseta com a estampa do animal eu achei tão diferente porque eu tenho né eu tenho amigas que usam também vejo muito aí né na internet e eu não sabia que homem também poderia usar então Pode, né? é uma proposta bem bacana, com referência à natureza, aos bichos, e fica super interessante. Às vezes a pessoa coloca uma camiseta de bicho e joga um terno em cima, um blazer, fica um despojado mais chique e divertido, sai né, aquela coisa do sol esportivo de camiseta ou um blazer para ficar muito social e clássico. Você pode misturar o clássico com o divertido, fica uma roupa interessante. Ai, que legal. Isis, mudando um pouco agora aí do nosso tema, eu que já assisti a sua palestra, né? Quando você fala aí de tudo um pouquinho, é muito legal, vale bastante a pena conhecer. E eu gostaria que você nos contasse um pouquinho a respeito aí das palestras, porque lá você fala dos looks é, para um ambiente de trabalho, para uma balada, para um passeio, porque eu acho que essa dúvida todo mundo tem. Todo ano, né, em toda situação, você vai fazer uma entrevista de trabalho, você fala, olha, será que eu posso, de repente, ir com uma camisa uh, animal print e uma calça preta? Eu tenho que estar tá sempre séria, com o um terninho preto. Qual é a dica que você pode deixar então aí para nós? Tá, para uma entrevista de trabalho, o importante é você conhecer o perfil da empresa que você vai ser entrevistada. Então, antes de tudo, pesquise, tente conversar com alguém que já trabalha na empresa ou entre em contato com a parte de RH da empresa e já se orienta sobre o código de vestimenta. Isso daí é o primeiro passo. Então, você já vai orientada, sabendo como o pessoal trabalha, como que é o código dentro da empresa e é assim, de acordo com o que é. É um código formal, então você vai mais alinhado, uma roupa mais clássica, lin, é, linhas retas, né? um pouco mais séria. Se é uma empresa, por exemplo, de publicidade e propaganda, você tem que mostrar criatividade no que você usa. Então você não pode ir muito sisudo, muito sério, você já tem que mostrar através da sua roupa, que é uma comunicação visual, que você é interessante, é criativo, é divertido, né, e é atual. Então você vai se adequar ao ambiente que você vai trabalhar realmente na entrevista já começa olha só que diferente né eu pensava que não já que é uma entrevista de trabalho eu tenho que toda sempre clássica vamos por com terninho ou um vestido abaixo do joelho preto uma cor bem neutra então eu não sabia dessa criatividade é bom saber mesmo né Isis e os homens como que eles ficam também, essa também é a primeira dica, de se orientar para não aparecer, de repente, de camiseta ou uma calça jeans, que não realmente não mostra profissionalismo nesse tipo de roupa, por mais despojado que seja o ambiente de trabalho. A roupa esportiva, ela é muito despojada, ela não é ideal para o ambiente de trabalho. Então, só evita o jeans e a camiseta. Colocando uma calça de sarja, uma camisa... Né? Pode colocar uma cor um pouco mais uh, alegre, não precisa ser tão sóbria, se o ambiente não for tão formal, mas só evite o que é muito esportivo. Aí você já tem meio caminho andado. Olha só, hein, gente, que legal. Para você que se conectou agora, este é o programa Mix na Web, estou entrevistando a consultora de imagem, Isis Boquicchio, falando aqui de tendências, do que você deve, do que você pode. Pode usar, o que você deve evitar. E eu já quero te perguntar uma coisa, Kises. Eu sei que nós temos um público muito grande aí de jovens, de adolescentes. Eu passei uma situação esses dias até com meu filho, que também é adolescente. Ele ia numa festa de 15 anos e lá no convite estava escrito eh, esporte fino. E aí virou aquela guerra em casa, né? Posso de calça jeans? Eu falava, não, tem que ir com uma calça preta. Posso de tênis E aí se instalou toda aquela confusão. Você imagina a situação, né? Então, para os meninos e meninas, como que fica para os jovens esse look aí de esporte fino? Tá, o esporte fino a gente define ele como o um, um mais arrumadinho possível, mas não tão glamuroso. Mas o que, que ele pede? Evite a roupa. Apesar do esporte fino, você se apegue mais no fino. Então é uma coisa mais elegante. Deixa a calça jeans de lado, coloca uma calça também de sarja, uh, ou de um tecido de microfibra com caimento mais, mais fino, um sapato, uma camisa, não é necessário a gravata, ou então, se você for colocar só a calça e uma camisa, você pode pôr um blazer, né? Mas, às vezes, até se é o gosto da pessoa, se é o estilo da pessoa e ela gosta de um pouco mais clássico, pode até se colocar a gravata assim. Tá? Só que não precisa de ser um tom tão escuro, às vezes uma cor mais clara, mais suave. Agora, para os meninos, é muito mais gostoso e despojado. Uma camisa com a golinha levemente aberta, um blazer, uma calça de microfibra. E para as meninas, uns vestidinhos, um saltinho, uma coisa mais elegante também. Sempre procura fugir do muito esportivo. Aquelas roupinhas de passeio, de sair, é que elas até as arrumam, já é o suficiente. Saia do esportivo. Isis, e falando um pouquinho a respeito do código de vestimenta, porque o nosso público procura também muito nessa área corporativa, o que eles podem saber, o que é legal estar tá usando, como que funciona esse código? Tá, no meio profissional, é, geralmente são requisitados três tipos de códigos de vestimenta. Existe o casual, o semiformal e o formal são basicamente esses, né? O casual é aquele que você pode trabalhar um pouco mais despojado, como eu falei anteriormente, uma agência de publicidade, que você demonstra mais criatividade, tanto em roupas como em acessórios, um cabelo mais solto. É um ambiente mais leve, contra não tem tanto rigor. Na vestimenta, o semi formal já é aquele que já exige um pouco mais de formalidade, só que pode também usar um pouquinho da criatividade, inserindo algumas cores. Não precisa ser aquelas cores tão uh, terrosas, tão sérias, tão escuras, né? Acessórios medianos, você sempre tem que tomar cuidado uh, com o argumento. Às vezes você vai lidar com clientes, então você evite um acessório muito grande. Porque ele pode chamar atenção, desviar a atenção do seu cliente, então tente um pouquinho pela sobriedade no semiformal também. Agora o formal formal já é totalmente uh, alinhado, uma coisa mais uh, uh, rígida realmente na roupa. Ela já passa uma mensagem, sou sério, sou um pouco mais sisudo, né? Você não tem tanta liberdade visual, aquela pessoa não passa aquela comunicação visual de muita liberdade. Então pode. Uh, causar um pouquinho mais de uh, travar o contato entre um cliente e tal. Então, se você precisa dessa comunicação um pouco mais séria, é o ambiente formal que entra na hora da vestimenta, que são acessórios pequenos ou quase nenhum para as mulheres, cores escuras, uh, nenhum decote praticamente, né, saias mais longas, sapatos fechados, sem exposição de dedos, né? E, e sempre tomar cu uh, cu cuidado com essa questão uh, de chamar atenção. Tanto para cor como para acessórios. Mais sobre o possível. Então, não é legal fazer uma entrevista de trabalho usando então um brinco grande ou um maxi colar que está super na moda. Tem que tomar cuidado com isso? Muito cuidado. Desde a entrevista você pode falar com aquele maxi colar, ah, eu chamo atenção, eu sou extravagante. E isso não é o perfil que a empresa está procurando, né? De repente, no dia a dia, você nem será dessa maneira, você não vai usar, mas aquela é a primeira impressão que a empresa já está tendo da sua imagem. Então, evite o máximo, vai com pérolas, com peças delicadas que chamam pouco atenção. Olha, eu gostei disso que você falou a respeito aí, do, do comportamento da imagem que você passa também com a sua roupa. Aí a gente já fica até com um pouquinho de medo e com, uh, com esse cuidado agora, né? Então, quer dizer, se eu usar algo muito colorido ou muito estampado, eu passo essa imagem que sim, eu estou apta a conversar, eu estou mais aberta, é isso. E se for tudo mais sério, é, como você disse, sou sisuda, não quero muita conversa, é isso mesmo? Exatamente. A cor escura, ela passa bastante seriedade na roupa, né? Então, você às vezes pode falar, não exa... eu, por exemplo, estou de preto, mas o corte da minha roupa já é uma coisa mais divertida, tem uma criatividade. Então, existe um equilíbrio entre o tecido, a textura, o corte, a cor. Tudo isso tem uma comunicação, mas no formal, que você vai estar com tecido plano, estruturado, escuro, sem decote, linhas retas, tudo isso mostra uh, muita organização, muita rigidez, então, por isso, aquela seriedade da profissão. Advogados, pessoas que trabalham no setor financeiro, isso daí é muito importante, passar aquela, aquele profissionalismo. A, aquela a seriedade realmente no visual, que isso transparece da personalidade da pessoa. Então, tomar cuidado, realmente. As cores alegres mostram a personalidade da pessoa. O laranja, que é uma cor muito viva. Então, ela dá aquela liberdade, aquela proximidade com as pessoas, assim como a escura afasta. É, mas o mais interessante também, gente, é poder contar com uma profissional que te ajuda nesse momento de decisão, né, Isis? Então, uma pessoa que é artista, apresentador, ou empresário ou quer orientar os funcionários, você faz também esse trabalho, essa você dá essa assessoria? Sim, eu dou assessoria tanto pessoal para funcionários específicos, setores específicos ou palestras corporativas que orientam o código de vestimenta, a postura no atendimento ao cliente e também pessoal né, se a pessoa está entrando, às vezes, num novo ramo de trabalho, né, ela tá, ou ela mudou para uma outra região, e aquela região, às vezes, até isso, ah, às vezes eu vim do Nordeste, agora moro em São Paulo, é outro guarda-roupa, é outro comportamento, a sociedade é diferente. Então, às vezes, né, tem essa necessidade. Eu faço a orientação de acordo com a necessidade da pessoa, adequando a necessidade ao estilo dela. É, então, eu quero falar um pouquinho então, de estilo. Como no nosso começo aqui da entrevista eu te perguntei a respeito de estilo e moda. Se tudo que está na moda eu posso usar ou não, né? É, como eu disse no início também, tem gente que usa o que está na moda e não, não cabe, você vê que não tem nada a ver, não combina com aquela pessoa, né? Então, fala um pouquinho pra gente a respeito de estilo e moda, como que funciona? A moda é, são tendências é, temporárias que vão vindo a cada três meses na primavera, verão, outono e inverno. E né, elas são é, ditadas e, e são inspiradas nas, nas modas internacionais que a gente vai copiando e adequando ao nosso clima. Agora, aquilo cabe a você, aquilo cabe à sua rotina, aquilo entra no seu guarda-roupa, o seu biotipo. Ele aceita aquele corte, aquela cor, aquele formato. Isso daí são coisas que são analisadas individualmente e é interessante você se conhecer, porque você vai focar na hora da compra, você vai economizar, porque você começa a descartar na hora que você entra numa loja, falar ah, isso tá na moda, mas eu sei que esse formato não vai favorecer meu corpo, isso daqui não vai me deixar elegante, então não vou comprar. Então já você já aprende a descartar possibilidades que não vão te favorecer. Então a moda é aquilo que como eu falei anteriormente, a moda ela está na mídia, ela está nas ruas, né? Tem essa, a, a, não vamos ser robôs, né? Eu falo, né? Vamos, não vou mandar todos iguais só porque fulano ciclano usa, não. Seja criativo, seja original, use aquilo que exterioriza a sua personalidade. Então a identificação do estilo é importante por isso. Então estilo é aquilo que é você. A moda é o que a indústria impõe. Entendi. Bom, a respeito ainda do estilo, né? Às vezes eu penso, olha, eu gostaria de ter um estilo assim mais clássico, eu acho tão bonito, né? Uma mulher com ata tá lá mais elegante. Apesar que nos meus trabalhos, de... que eu sou celebrante de casamento, mestre de cerimônias, você já conhece meu trabalho, né? Mas assim, eu sempre uso algo mais clássico. Mas no dia a dia eu tenho vontade de usar, mas eu não consigo. Então é bem isso que você disse também, é de achar que aquele. Aquele estilo não tem a ver mesmo com você, com a sua personalidade? É isso? Exatamente. Você usa o estilo clássico por uma necessidade profissional. É aquilo que cabe, aquilo que encaixa na sua função. Mas não é aquilo que te agrada, que te deixa à vontade, que você se sente confortável, porque às vezes a sua personalidade é mais extravagante, você é mais comunicativa, você realmente é uma jornalista. Então, o clássico, às vezes, não encaixa na sua personalidade. Então, você fica um pouco travada, não é à vontade para você. Né? No seu dia a dia você usa aquilo que, te, que deixa mais alegre, que você seja mais expressiva, não só comunicando, mas também visualmente. É por isso. Isis e a respeito então do biotipo, você citou aí o biotipo, como que funciona então o biotipo e a roupa que eu vou usar, né? o que vai ficar legal mesmo, que vai valorizar? Tá, para as pessoas que não têm assim ainda a possibilidade de ter uma consultoria de imagem para personalizar e ter um cuidado uh, realmente com as car próprias características, eu sempre dou a dica. Preste atenção à parte do corpo que você às vezes não quer chamar muito atenção, aquilo que não te favorece muito. Procure não chamar atenção, então estampas, cores muito fortes, Uh, recortes, bolsos, evite naquelas regiões. Então, se você tem um busto um pouquinho maior, evite bolsos, estampas grandes, cores fortes naquela região. Se é o culote, evite uh, marcas, botões, tudo que possa chamar o olhar para aquele local que você não quer que chame tanto atenção. Então, abuse mais de regiões que você gosta, que você, por exemplo, ah, eu tenho um pescoço bonito, então, ó, abuse do maxi colar, né? Eu tenho um pescoço longo, posso abusar de brincos grandes, então você uh, extravasa aonde você gosta e quer chamar atenção. Esse é um truque Uh, simples, né? se olhando no espelho, se analisando, eu quero chamar atenção para isso, eu quero evitar o olhar para aquilo. Agora, existem os formatos de corpos, que são variados: existe o triângulo invertido, são ombros grandes e quadril mais estreito. Então, coloque calças com mais volumes, pregas, bolsos no volume na parte de baixo, blusas mais sequinhas na parte de cima. Se você é uma mulher ampulheta, cinturinha marcada, ombro e quadril proporcional, isso daí você permite maior possibilidades na hora de se vestir, mas também cuidado, se você colocar um babado grande em cima, você vai ficar maior do que embaixo. Mas é um corpo mais fácil, vamos dizer, de se usar, é um coringa, né? E também tem a mulher pera, que é o quadrilzinho mais largo e o ombro estreito, que é o biotipo mais comum da mulher brasileira. Né, que são os bustos pequenos, quadro, é, ombros estreitos e quadril grande. Então, a de babados, de estampas, de flores, e embaixo, uma roupa mais sequinha, cor mais escura. Ah, entendido. Se ela quer esconder mais o quadril, os culotes, então evitar calça com bolso, aquele bolsinho faca, assim, também, é, e pregas também não é legal, então... Não é legal, porque ele vai proporcionar mais volume e aquilo vai dar a sensação de que você tá mais gordinha naquela região, né? E também tem o corpo retângulo, né? Que ele é um corpinho mais reto. A mulher longilínea geralmente bem magrinha, pouco busto, pouco uh, quadril. Então essa daí também tem um corpo bem fácil de, de você vestir, porque é uma linha mais uh, retinha, longilínea. Mas às vezes você quer marcar uma cintura. Existem truques. Coloque um cintinho escuro, que aquilo vai dar uma sensação de que você tem uma cintura onde ela não tem. Né? Então existem diversos truques aí que dá para ser feito em cada corpo. Ah, não. Eu quero saber desse truque aí do cintinho. Peraí, como que é? Se eu quero então diminuir um pouco, então eu uso o cinto marcando a cintura e tem que ser fininho, ou grosso, como que é? Também tem a proporção do peso da pessoa. Se você é uma pessoa com estrutura óssea, grande, e você está um pouquinho sobrepeso, não vai colocar um cinto fininho, que ele vai sumir e vai dar a sensação de que a sua proporção é maior ainda. Diante dele. Então, coloque um cinto mediano a mais grosso. Se você é bem magrinha, não coloque um cinto grosso, que você vai aparentar mais magra ainda. Então, de mediano a fino. Né? E o cinto preto, marrom de cores escura, como dá aquela a sensação de profundidade, ele ajuda a afinar a cintura. Se você coloca um cinto laranja, vermelho, ele vai abrir o olhar pela luminosidade da cor e a sensação de que você está com aquela região um pouquinho maior. Então tem os truques também de luz e sombra nas cores. Por isso que sempre fala que o pretinho emagrece. Porque ele não amplia o olhar, ele é escuro. Então você tem a sensação de que o ambiente é menor. Ai, gente, que legal que tudo, tô adorando. Bom, fala um pouquinho a respeito, então, desse teu trabalho de personal shopper, que você auxilia a pessoa a fazer compra. Como que funciona isso? Adorei. Então, isso daí é interessante. Ou para casos isolados, se você tem uma ocasião que você precisa de uma orientação, eu vou fazer aquela pincelada bem rápida no seu tipo, uh, no seu biotipo, no seu estilo, para adequar a ocasião, que é o código de vestimenta, ao que você gosta e ao que cabe ao seu corpo. Ou então, depois de uma consultoria de imagem completa, nós vamos fazer uma, uma varredura nos shoppings e adequar o seu guarda-roupa ao estilo que foi identificado nessa pessoa. Então aí são feitas compras mais extensas, né, com o valor já a pessoa chega para mim e fala, olha, eu tenho tanto no meu orçamento que eu posso disponibilizar, eu enquadro dentro desse valor o que a gente pode comprar e o que ela precisa. E se você faz aquela varredura assim no guarda-roupa, de pegar tudo aquilo que serve, o que é legal guardar e o que não cabe naquele corpo, que não vai valorizar, você dispensa a roupa, você faz esse, esse tipo de trabalho? Faço isso daí na hora de fazer o closet cleaning, né? Que a gente vai dar uma limpadinha. Só que sempre tomando muito cuidado, porque às vezes você não pode se desfazer de uma roupa da pessoa, porque às vezes tem valores emocionais ali também. Então você tem que tomar muito cuidado, conversar, saber de onde veio, por que, que ela tem aquela peça. Às vezes ela ganhou de alguém. Então é um cuidado que tem que ser, uh, uh, tem que ser sensível também nessa hora, né? Porque o emocional tá. A hora que ela abre o guarda-roupa para você, ela está expondo. O dia a dia, a vida dela, uma coisa super pessoal. Então, tem que ser carinhosa, tem que tomar cuidado com o que você fala, a postura que você tem com a pessoa. Mas é feito uma limpeza de adequação. A pessoa não quer aquilo, ela não faz tanta questão. Ah, então a gente dispensa. Vamos colocar aqui dentro uma peça que vai te valorizar, vai te ajudar no dia a dia, no trabalho e que tem a ver com a sua personalidade. Isso, olha, você falando aí, tô me lembrando de uma situação que eu vivo no meu guarda-roupa. Acredito que muitas mulheres também, mulheres até que já são mães como eu, daquela roupinha que você guarda de quando você era solteira, bem mais magrinha, que seu corpo tinha outro formato, e você fica com aquilo guardadinho ali no guarda-roupa. Então aquilo tem um lado emocional bom. Né? tem as lembranças que você falou mas também tem que lado que você pega aquilo olha tenta colocar não serve mais a gente tem que tirar isso do, do guarda-roupa causa uma certa depressão até como que fica isso isso daí é muito pessoal, vai de pessoa a pessoa. Às vezes a pessoa fala: "Não, eu não aguento mais, eu quero desfazer, eu quero me desligar", né? Porque às vezes, ai, separou, casou de novo, você não quer mais ter aquelas lembranças. Ah, então tudo bem. Então vamos desfazer, vamos doar, vamos fazer um uh, um brechó, alguma coisa, aproveitar aquela peça, né? Ou então, se a pessoa tem uma ligação muito forte, emocional, de lembrança, deixa. Se der para adequar, às vezes é uma blusa muito justinha, um decote, que às vezes agora eu sou mais madura, não me permite. Vamos colocar um cardigan por cima dela, você continua usando, você remete aquela lembrança, mas numa outra proposta, não tão sensual, não tão jovem. A gente tenta da melhor maneira possível aproveitar o que a pessoa tem. Se ela Ai, que delícia! Eu quero sua assessoria, hein? Você vai visitar meu closet, vai ver que tem um monte de coisa lá que tem que sair, mesmo porque a gente muda, né, gente? O, o, o corpo muda, a realidade né, é outra também, o tempo passa, às vezes você não tem mais tanto tempo de se cuidar como antes, né? E muda mesmo, e também tem as tendências, né? a gente tem que estar mais antenada e modernizar e ficar mais né, com um look mais alegre e mais vivo, né? Isis, fala um pouquinho para mim a respeito do seu trabalho com a revista a UP Magazine. Você também faz então um editorial de moda? Isso, no momento estou com essa parceria com a UP Magazine e faço toda a produção de moda. Os anunciantes mensais uh, de cada edição, eu faço aquela varredura né, na, na, nas lojas e monto os looks que são apresentados na revista. Ai, que legal, olha, parabéns, Isis. Quero agradecer demais a sua presença hoje aqui. Tenho certeza que acrescentou na vida de muitas mulheres, dos homens também. Deixe então o seu contato, o seu site, para que todos possam te conhecer e também contratar o seu trabalho, porque é essencial. Precisa até mesmo, gente. Precisa, porque tem gente que sai aí na rua que não tem nada a ver aquilo que ela usa com o que ela é mesmo por dentro, né? Exatamente, é importante você adequar o que você gosta, com o que você precisa, né? E se exteriorizar. Hoje a pessoa vai ver em você a comunicação visual, o que, que você quer passar, que mensagem você quer que as pessoas tenham sobre você, o seu perfil, sua personalidade. Então, seja original, seja criativa. Não fique simplesmente imitando né, o que as pessoas usam. Então é, é, o gostoso é nisso. E para contratar o meu serviço, eu tenho o meu site, que é www.isesboquicio.com.br. Lá já tem os links para Facebook, o blog e também o meu contato de site. Ah, muito bom. Isa, só conta um pouquinho a respeito da sua formação, que eu achei muito interessante, né? Você acabou se aperfeiçoando nessa área, mas você também tem outra formação? Sim, eu sou formada em comunicação, daí veio esse meu interesse que eu linkando a moda com a parte de comunicação o que que eu fiz, a comunicação visual, eu juntei, né? E exatamente isso, o marketing pessoal, que você quer passar, com o que você usa, como as pessoas me, como elas leem o que eu uso, o que elas enxergam de mim através da roupa, né? Então fiz a faculdade de comunicação e essa especialização em consultoria de imagem. Ai, que bom, gente. Olha, parabéns, Isis. Te convido para próximas visitas aqui. Tenho certeza que vai chover de e-mails, o pessoal tem muita dúvida. E já deixo em aberto, então, o um convite. Muito obrigada e muito sucesso para você. Muito obrigada, foi um grande prazer. Estou aberta aos convites aí próximos também. Obrigada. <laughs> Pensou em pizza? Pensou em favorita. Com 22 anos de experiência, todos os dias, 12 sabores de pizza em promoção para viagem e salão. Também servimos todos os tipos de pratos à la carte para duas pessoas e porções especiais. Não se esqueça de pedir também sua torre de chope, bem geladinha. Se beber, não dirija. Ligue. 32766776 ou venha pessoalmente a Rua Mário Ferreira Martins, número 8, Jardim dos Oliveiras, próximo ao Shopping Prado. Todas as grandes ideias como as suas precisam de grandes soluções, como as nossas. A Veloso Ambiental é uma empresa especializada em meio ambiente. Pronta para atender às novas expectativas do mercado, preservação, estatística e qualidade de vida são os principais fundamentos da Veloso presente em cada projeto executado. Afinal, paisagismo é coisa séria. Tem que ser feito por quem há 20 anos vem atuando em variados segmentos de nossa sociedade. Ligue para Veloso Ambiental 32589335 ou 2121 9335 Avenida Doutor Antônio Carlos Couto de Barros 568 Distrito de Souzas Campinas SP aqui com grande satisfação mais uma vez no quadro Razão e Emoção, respondendo às suas perguntas. Se você quiser mandar um tema ou uma pergunta que você gostaria que eu abordasse aqui no nosso quadro Razão e Emoção, mande um e-mail para mim no com que eu irei estar respondendo. Com grande alegria e satisfação para mim é um prazer estar aqui junto de vocês. Essa semana eu recebi alguns e-mails e eu se quem me acompanha pela página do Facebook do Calp Psicanálise pode perceber que eu postei uh, s, é, essa semana sobre dicas para você levar uma vida mais saudável Isento de preocupações. Infelizmente, a nossa vida hoje é um pouco corrida. Muita ansiedade no trabalho, em casa, na família, com os filhos. E às vezes a gente não consegue lidar com certas situações e a gente acaba deixando que a própria ansiedade nos domine e a gente não consegue colocar em prática tudo aquilo que a gente está querendo fazer. E a gente acaba travando por causa da ansiedade. E isso acaba nos deixando triste, desmotivados, infelizes. Será que você acaba ficando infeliz por causa da ansiedade? Eu recebi alguns e-mails uh, da cidade de Piracicaba, americana. E elas me abordaram justamente em relação a essa ansiedade. Como poder se libertar dessa ansiedade, dessas preocupações? Existem algumas dicas que eu posso estar tá levando para vocês hoje, e que, se vocês conseguirem colocar em prática todas essas dicas, é claro que não existe milagre. O querer é em primeiro lugar. Eu sempre digo que quando nós queremos algo, tomamos. A decisão e damos um primeiro passo, a gente consegue tudo aquilo que a gente quer. Então depende apenas de nós mesmos aprender a controlar essa ansiedade e essas preocupações. É difícil? Sim, não é fácil. Mas se fosse fácil, então todos nós. Éramos libertos de qualquer preocupação, qualquer preocupação e qualquer ansiedade. Então vamos lá. Vamos partir para a primeira dica. Dicas para viver uma vida saudável e isento de preocupações. Primeiro, passe uma borracha na ingratidão. Quem me acompanha na página do Facebook vê que eu sempre estou postando. Uh, essa questão do perdão, perdoe, passe uma borracha em toda essa ingratidão, perdoe a todos que prejudicaram, passe por cima do passado, vamos começar de novo, faça uma lavagem cerebral completa e inicie uma nova vida. Tente fazer isso. Pelo... Ah, eu não consigo. Ah, eu... Eu não consigo perdoar, uh, eu acho que eu não vou conseguir uh, eu, briguei com, com família, eu briguei com a minha família, briguei com a minha mãe, eu não vou conseguir um amigo. Mas tente, pelo menos tente perdoar. E eu tenho certeza que se você pelo menos tentar tomar a iniciativa de tentar, muitas coisas vão acontecer. Outra coisa, eu gosto muito de falar sobre a fé. Você tem que ter fé e acreditar que você vai conseguir. Então, cultive a fé em Deus. Eu nunca falei isso para vocês, mas é importante leia a Bíblia. Independente da sua religião, é importante a gente crer em algo. Isso vai te trazer paz, vai te trazer equilíbrio e vai te trazer alegria. E aí a gente volta naquela primeira dica que eu dei para vocês. Tente perdoar. Então, se você crê e se você acreditar que você vai perdoar, eu creio que você vai conseguir. Seja otimista, procure enxergar somente o lado bom das pessoas e da vida. Nem tudo é ruim. Nem tudo acontece com você que é ruim. Tudo que acontece de ruim na vida da gente é um aprendizado, a gente acaba aprendendo com as coisas ruins que acontecem na nossa vida. E eu falo isso até para os meus filhos: não deu certo? É ruim? Mas qual é o lado bom? Sempre tem um lado bom. Então vamos procurar não ser tão pessimista. Começa a ser um pouquinho mais otimista. Começa a perceber o lado bom das coisas. Terceira dica, sorria, seja alegre. Ai, mas como que eu vou conseguir ser alegre com tantos problemas? O porquê não? Por que não um sorriso? Ou como quando o marido chega em casa, você que vocês estão cheio de problemas, mas Oi querido, tudo bem? Um sorriso nos lábios. Eu, eu sei que muitos vão estranhar, né? E vice-versa também, você homem a sua esposa. Então, sorria. Outra coisa, cuidado com as palavras. As palavras têm poder. Ela tem força tanto para construir como para destruir. Então você precisa sempre falar coisas construtivas, coisas boas. Você imagina se você só fala coisas negativas? Ai, eu não vou conseguir. Ai, porque fulano é isso, porque fulano é coisas boas, vamos cultivar as coisas boas. A gente planta coisas boas, a gente colhe coisas boas. Se você começar a ser muito otimista, como que será que vai ser a sua vida? Aí a gente volta lá na primeira, na primeira dica que eu dei. Perdoe. Tente perdoar, tirar a amargura do seu coração. Outra coisa que eu sempre faço, tá? Esse é o meu segredinho. Durma cedo. É difícil, né? Tem mães que não conseguem dormir cedo, tem homens, pais que não conseguem também dormir cedo, ou ficam na televisão. Será que é interessante isso? Será que não é mais interessante você descansar o seu corpo físico, a sua mente, a sua alma? É tão bom quando a gente consegue dormir mais cedo e automaticamente você vai acordar mais cedo e o seu dia vai ser mais produtivo? Você vai conseguir fazer mais coisas no seu dia a dia, vai render o seu dia. Então, isso também é importante. Você vai ter mais tempo para resolver os seus problemas se você acordar mais cedo. Outra coisa, vamos lá. Faça exercícios físicos. Ah, eu não posso. Ah, eu tenho dor, não sei aonde. Ai, não dá. Tente arrumar algo que você consiga exercitar o seu corpo físico. Se você fizer isso 30 minutos diário, o seu corpo vai agradecer. A sua alma vai agradecer. Você vai ficar mais feliz. A sua adrenalina vai estar tá mais aguçada e você vai ficar mais feliz. Isso é muito bom. A endorfina do corpo é maravilhoso. Isso é aquela sensação de bem-estar. E você vai ter um dia muito mais produtivo e mais feliz. Sétima, cultive amizades, promova passeios em contato com a natureza. Passeio com a família, com seus amigos, convide seus amigos para vir na sua casa, vai fazer um passeio junto com, os, com, com seu marido, com sua família, com, os, com as pessoas que você gosta. Esteja junto de pessoas que te, que te fazem bem. Que, te vão, que vão fazer coisas boas para você. Oitava, aprecie uma boa música. Ela enriquece a tranquilidade do espírito. Existem tantos bons compositores. Na nossa TV mesmo, web, sempre a gente tem ótimos é, compositores, cantores, sabe? Ouça uma boa música. Veja a cultura. Coisas que vão trazer bem. Para os seus olhos, para a sua mente, é tão maravilhoso. A música nos traz paz. Preencha a sua vida, elimine toda a ociosidade. Não fique sem fazer nada. Não fique o tempo inteiro ocioso. Faça alguma coisa produtiva. Se você que não trabalha, vai fazer um curso. Vai ocupar a mente. Eu sempre digo para as minhas pacientes: vá se ocupar. Porque você ocupando a mente, você não vai ficar pensando em coisas negativas. E por último, repita sempre para você mesma: eu consigo, eu faço, eu sou capaz de fazer. Então, sempre palavras que vão te trazer coisas boas, palavras positivas. Eu disse para vocês: a palavra tem poder. Tenta, tente, experimente. Fazer essas dicas, colocar em prática essas dicas. Não é tão difícil, é. Se você conseguir pelo menos alguma delas, eu tenho certeza que você vai conseguir levar uma vida mais saudável, isento de preocupações. Sempre ressaltando. As preocupações estão em todos os momentos de nossas vidas. Sempre vamos ter algumas preocupações. Nós temos que tentar amenizar, pelo menos, né? Amenizar e tentar ser mais feliz. Muito obrigada a todas, agradeço a todos os meus queridos, as minhas queridas de Piracicaba, de Americana, que foram tão carinhosas, mandaram beijos para toda a equipe, para a Kellen Lovato, a gente está muito feliz, muito assim, é, lo, a gente está assim, não tem, não tem nem o que dizer de, tanto, de tanta satisfação. Mande seu e-mail para calpsicanales.com, Dá uma olhadinha no meu blog, que tudo isso que eu falei para vocês hoje vai estar tá lá. Okay? www.blogspot.com.br Ou na minha página do Facebook, barra Psicanálise. Espero é, ter contribuído um pouquinho com vocês essa semana. Muito obrigada, agradeço a Deus, um forte abraço, um grande beijo e até a próxima semana com o quadro Razão e Emoção. Pensou em pizza? Pensou em favorita. Com 22 anos de experiência, todos os dias, 12 sabores de pizza em promoção para viagem e salão. Também servimos todos os tipos de pratos à la carte para duas pessoas e porções especiais. Não se esqueça de pedir também sua torre de chope, bem geladinha. Se beber, não dirija. Ligue 32766776 ou venha pessoalmente a Rua Mário Ferreira Martins, número 8, Jardim dos Oliveiras, próximo ao Shopping Prado. Todas as grandes ideias como as suas precisam de grandes soluções como as nossas. A Veloso Ambiental é uma empresa especializada em meio ambiente, pronta para atender as novas expectativas do mercado. Preservação, estatística e qualidade de vida são os principais fundamentos da Veloso, presente em cada projeto executado. Afinal, paisagismo é coisa séria, tem que ser feito por quem há 20 anos vem atuando em variados segmentos de nossa sociedade. Ligue para Veloso Ambiental 3258-9335, ou 2121-9335, Avenida Dr. Antônio Carlos Conto de Barros. 568, Distrito de Sousas, Campinas SP. só que surpresa que nós preparamos para vocês que nos assistem aí todas as semanas. Quem está novamente conosco é a Elisa Viola, maquiadora profissional, que é a minha maquiadora querida que cuida de todas as minhas produções. Também estou aqui com a modelo profissional Isadora Ferraz, essa menina linda, super simpática. Obrigada, viu, pela sua presença hoje aqui, viu? De nada, obrigada a vocês. Gente, olha só, a Elisa disse que preparou uma surpresa. Elisa, o que, que foi que você preparou pra gente hoje? Ah, eu preparei um olho que você não conhece. Como assim eu não conheço? <laughs> você sempre apresenta tudo pra mim. Sim. O que, que você vai aprontar hoje, hein, Elisa? Bom, na verdade eu, tô, eu vou estar tá mostrando um olho que é super tendência de 2013. Uh, nas o, da outra gravação você deve ter visto que a maquiagem esmeralda é a cor do ano de 2013. Mas agora eu vou mostrar um outro estilo que não envolve cor. Você pode brincar com a cor que você quiser. Eu vou estar mostrando para você como fazer um côncavo marcado. E é super fácil de fazer. Dá para você conseguir na sua casa. Uh, se você tiver um pouquinho de dificuldade na hora de estar tá marcando, insiste um pouquinho que você vai ficar muito linda, viu? Olha só, hein? Eu estou muito curiosa. Quero ver, então, agora esse passo a passo. Então, você vai fazendo e vai explicando para nós, então. E eu já tô aqui, hein, gente. Eu quero fazer, mas eu quero que você faça em mim, né? Porque você, com esse sucesso que você faz, aí com essa sua logomarca maravilhosa, né? Que você deixa todas lindas por dentro e por fora. Olha, é só verdade. tem a acrescentar, né, Elisa? É verdade. O com marcado, você consegue fazer em casa, se você é, insistir com o tempo ele vai ficando melhor. É óbvio que se você procurar um maquiador, uh, as técnicas que a gente tem uh, a gente consegue desenhar melhor de acordo com o formato dos olhos, com o formato do rosto, e tem todo um conjunto, né? Uhum. Mas vale a dica com que eu vou marcado. Ah, então vamos lá então, quero aprender, hein? Bom, Kelly, aqui a pele já está pronta, uh, eu já higienizei, eu já fiz uh, toda a parte de camuflagem, até porque ela não precisa muito que a pele dela é perfeita. É, perfeita, né? Não é. tem nada errado. Nós utilizamos, eu utilizei aqui um, uma base de fundo uh, da cor da pele dela, ela tem um tom mais rosado, e eu utilizei o pancake, eu vou deixar essa dica aqui para as hum, meninas, para as adolescentes, ou para as mulheres que têm a pele bem curta, aquela pele boa, né? Você pode estar utilizando o pancake, não, está em alta o pancake, ele deixa a pele bem sequinha, dura o dia todo o pancake. Então você pode estar observando, tira todo o brilho e ele acaba sendo assim, uma, uma pele à prova d'água. Então, vale a dica, compre um pancake, tá? Elisa, e corretivo? Aí precisa de corretivo também com o pancake ou ele já faz o papel do corretivo? Então, norm... depende da pele. Se for uma pele com acne, se for uma adolescente que tem uma pele cutis, mas ela tem acne ou tem alguma imperfeição, se faz necessário utilizar um camuflador, sim. Mas aí a gente faz o isso... Isso antes, Antes né? do pancake, é. então. É, eu tenho até ah, essa, tá. essa tabelinha aqui de cores de camufladores, olha, olha tem legal. vários tons e cada um faz uma coisa. Então, no caso de uma pele com acne, a gente utilizou o tom esverdeado, com, não é bem esse verde forte, tá? É um tá. pouquinho misturado com uma base ou misturado com o um corretivo da cor da pele dela, uma coisa bem sutil. E aí a gente aplica em cima da acne. Olha que né? legal, não sabia disso. É muito legal. No caso do amarelo, tô dando já essas dicas, né? Gente, que presente, hein? Olha é. só, hein? O amarelo você vai estar tá utilizando em olheiras, em, em lugares muito profundos, para você trazer para frente. Normalmente são olheiras com tom arroxeados, tá? No caso do coral, para mim foi uma maravilha quando eu fiz o curso que eu não conhecia o coral. Eu também né? nunca vi corretivo coral, coral né? Coral, coral. Ele é, ele é usado para que tem olheiras assim, azuladas e roxeadas ao mesmo tempo. Então, o maquiador, quando ele bate o olho assim, ele identifica o, é, tipo, o, da o tipo da olheira. olheira. Né? Agora, tem que tomar muito cuidado para que é, você não carregue demais e vire aquela massa no olho e as fotos, as câmeras hoje marcam bastante, né? É verdade, então, tem que tomar só que cuidado. É super dica para vocês. Viu? Gente, que <laughs> presente, que tudo adorei. Então vamos, vamos lá, lá, vamos, vamos ver o que vai sair, na né? Isadora Ferraz, essa linda. Hoje eu vou estar tá utilizando dois tons que são importantes hoje no mercado, que a é tendência também é o tom inverno. Nós estamos, nós vamos utilizar o tom do dourado e um tom, é, ele é meio roxinho, meio berinjela ou vinho, tá? Isso daqui são duas, duas sombras pastosas. Então, eu vou começar utilizando elas como um fundo para formar esse côncavo marcado, tá? Então, tá são tendências, né? Mas pro côncavo pode ser qualquer outra cor de sombra. Qualquer Você vai usar sombra. o que é tendência agora? É vai tendência. usar bastante essa cor, então? Vai usar então, bastante. Né? No olho e na boca também, esse tom assim, de berinjela. Aqui, Ai, que lindo, adorei. É, tem uma tendência muito forte agora, que é o gótico. Que é um olho mais forte, um olho preto, um olho mais escuro e o batom dessa cor de berinjela ou cor de vinho, né? Ah, Mas que lindo. É, a, a tendência mesmo de outono e inverno que tá em todos os lugares é o dourado com o vinho, com o marrom, né? Então é por sempre conta é brincar de... com as duas cores, então. Isso. isso que uma cor só fica claro. Aquela... Eu, eu particularmente eu não gosto. Uhum. Eu gosto da definição. Isso que você faz eu adoro, então, né? Vamos lá. Vamos lá então. Bom, nós vamos pegar um pincel bem firme e uh, eu vou estar tá aplicando essa sombra pastosa, se você não tiver na sua casa uma sombra pastosa, você pode estar colocando um fixador de sombra e você vai estar já marcando todo o seu côncavo. O fixador é importante, Elisa, porque às vezes a sombra fica caindo, né, no olho, né? Isso. Às vezes eu vejo alguém aí em algum lugar, em algum evento e a sombra é, salpicada assim embaixo do olho não fica legal, né? Ela tem que ficar bem, é. bem grudadinha o olho bem limpinho embaixo, né? O que eu gosto dessa sombra pastosa é que você, a gente já vai espalhando e ela já vai tomando, pegando o um formato dos olhos. Olha só, eu estou iluminando bem o côncavo. Como eu tô utilizando essa sombra já pro tom do dourado, eu não quero ter dois trabalhos. Claro. Né? Se eu tenho já como maquiadora, uhum. eu tenho a opção de estar tá utilizando essa daqui. E não, porque senão eu vou ter que estar tá utilizando um fixador de sombra, depois utilizando a sombra em pó, no tom dos dourados. E o que vale lembrar é que o, esse olho, que é o côncavo marcado, ele é inteirinho de uma cor só. Então, mas você não sobe até... Você vai só mesmo no côncavo, é só né? Um côncavo. o côncavo. O pra quem não sabe, é quando você abre o olho, aquela divisão ali do... Isso. Tem pessoas é que têm um, um olho que tem aquela pelinha, né? Que fala assim, nossa, mas meu olho entra verdade? dentro. Então, você tem que fingir que, que essa pelinha não existe. Ah, né? tá você bom. tem que disfarçar. Você fala, não, isso não existe, isso não me pertence. Com certeza, então, né, gente? Você tem vai truques. Então, pegar é, aqui onde tem o osso tá vendo a divisão do osso Sim. é o seu limite então imagina uma linha imaginária e você vem com o pincel ó definindo aonde é o côncavo legal tá então essa aqui é uma cor muito bonita você pode estar tá, é, usando outros tons bom eu já tentei utilizar algumas cores que particularmente eu não gostei então vale isso como dica não utilizar muito claro quem tá? Porque, porque senão... não vai definir, né, Elisa? Não vai ficar bem assim definido, côncavo então, é isso? Não, dependendo do formato do olho, o olho fica muito grande. Então é uma dica para quem tem olhos pequenos, porque ele vai iluminar. Olha só. Ele já tá um formato já Sim, já deu outra carinha, né? Já deixou né? um olho bem grandão, né? Normalmente a gente faz o um esfumado no canto. Nesse caso aqui nós não vamos trabalhar com esfumado, nós vamos trabalhar com marcação, tá? O esfumado tá. Uhum. em outra região. Então, Uh, que joia! A gente que trabalha com essa, com essa, essa sombra pastosa uhum. deve estar orientando o, o cliente que ele não deve estar abrindo os olhos durante a aplicação para não craquelar. Só pode estar abrindo os olhos depois que fixar. A sombra tá porque aí nós vamos selar e é sempre okay? com o pincel, Elisa. Com o dedo é legal porque tem gente que aplica com o dedo, né? Eu, particularmente, não gosto de passar sombra com o dedo. Então, eu gosto de trabalhar com pincel, eu acho que é mais higiênico. Mas eu conheço muitos maquiadores bons, excelentes, que eles usam os dedos. É tem que ter uma habilidade. É. Eu já prefiro usar, eu não sei, eu adquiri. Uma habilidade maior com o pincel, mas de vez em quando eu põe um dedinho, É, né? Gente, é por isso que eu falo, a Elisa é a rainha dos pincéis, gente. <laughs> né? Eu criei isso para ela, eu gosto e eu acho mesmo. Ela tem uma habilidade assim maravilhosa. Então, olha só. E aí? Nós vamos usar aqui um lápis retrátil, que é facinho de você usar. Eu, eu ia utilizar uma sombra pastosa, mas é mais difícil de você aprender. Então, ele é firme, ele é seco. Então, nós vamos aqui, ó, bem na parte onde tá o ossinho, ó. E eu vou desenhando. Tomar cuidado nessa parte onde a gente vai começar a descer e fazer o formato do olho. vem mais devagarzinho e já fazendo essa curva, então, para baixo, né? Não, vai, não pode ser reto, não. O ideal é que você identifique aqui, ó, a sobrancelha, tá vendo aqui, ó? Entendi. Onde ela não começar pode... a fechar. Ah, tá. Você segue ah, essa linha. linha, então. Isso. Olha que legal. Tá? E esse tipo de delineador é fácil achar, Elisa? Isso aqui é fácil. Você acha em farmácia. Se eu não me engano, deixa eu ver. Acho que esse daqui, esse daqui eu acho que é da Vult. Eu gosto uhum. muito da linha da Vult, é uma linha comercial, é. você encontra nas lojas de cosméticos, é, aqui em, eu, na cidade de Campinas, onde é. nós estamos, ou em farmácias, é, qualquer lugar você vai encontrar. Não importa se seja de marca, eles têm a mesma função. Então, é. aí é o um marrom, o preto pode ser também pode ou não? Pode ser, nós Quem vamos quiser. usar o preto, eu só estou usando esse daqui pra, porque... O tom que eu escolhi é o dourado com o, o tom do, do violeta com o berinjela ou o, o vermelho. Tá. Mas eu preciso fazer um fundo. Tá então, certo. Então, pra não ficar muito pretão e a pessoa tiver dificuldade de fazer em casa, eu uhum. optei por pegar esse retrato marrom, tá? Que legal. Aqui é a mesma coisa, ó. Tá vendo? Ó o ossinho aqui, ó. Sim, vai sentindo, né, o osso, Isso. né? Isso. E vem devagarzinho, tá? Entendi. É, eles e você, hein, Fazendo todas aí ficarem lindas por dentro e por fora. E é uma delícia, porque enquanto, enquanto você vai maquiando, você vai conversando, você vai trabalhando o nosso emocional. Ah, eu vou conversar. Como que você sim. faz isso, hein? Acho que deu pra perceber que eu gosto de falar, né? Ah, eu adoro, né? Quem não gosta, né? E falar, e você fala coisas boas e coisas sábias, isso que é o mais gostoso. Na verdade, o ser linda por dentro e por fora, ele nasceu de um momento de reflexão na minha vida. Uh, quantos conhecem aquela frase que fala assim: por fora bela viola, por dentro um pão bolorento? É verdade, muita gente, <laughs> Meu né? Meu nome é Viola, né? Aliás, é a minha marca, Elisa Viola. E eu ficava assim, horrorizada, porque as crianças me provocavam: ah, sou, a... sou o pão bolorento, né? É porque era Elisa porque... Viola, entendi. Isso. Aí. Passado anos, eu comecei a identificar que realmente existiam uns bolorzinhos na minha Tem vida. gente de todo mundo, na né? Na vida de todo mundo. Então, eu comecei a mudar, comecei a me transformar de dentro para fora. Que bom. E, passado alguns anos, através dessa frase, desse meu entendimento, eu comecei a ajudar muitas mulheres que estavam com a autoestima baixa. E nesse período, é, muitas delas foram curadas de depressão, de tristeza, de angústia. E eu até faço um trabalho voluntário, não sei se você sabe o Mas eu ajudo... Conta um pouquinho para nós. Eu ajudo essas mulheres que estão com problema de autoestima, principalmente na área da beleza, não se arrumam mais. Quando namorava, elas ficavam lindas, bonitas, cheirosas. É verdade, caprichava depois... o dia todo, é. né? Olha, vocês estão vendo aqui o côncavo já marcado? Você esfumou, então, com o pincel, né? Isso, tá? Então, ó... Tem que esfumar, não posso deixar aquela marca, então... Nós vamos deixar ele um pouquinho mais forte. Tá. Esse daqui é só Ai, que lindo. o fundo. Porque eu já tô é, delimitando o espaço aonde eu vou trabalhar. Entendi. Porque daqui pra cima já entra a área de iluminação. Então, eu não posso passar, né? Aí você já vai entrar com o iluminador depois, eu então, em com cima. o iluminador. Então, isso aqui é só um, um, um fundinho. Pra gente poder trabalhar, ok? Então, vou pegar um pouquinho de uma sombra marrom. marrom. Aí já é em pó, não é a cremosa, Não, é Aí isso? agora eu já tô selando, né? Então, vou tirar ah, o excesso. Tá. Como a pele já tá preparada, eu não quero que a sombra que tá em excesso pare. tá? Que legal. Então, ó, eu vou agora marcar de novo. Você pegou um tom um pouquinho mais escuro, né? Do marrom, isso. e aí vai marcando, então. E olha, bem suave. Elisa, mas vai fazendo, Aí vai contando mais um pouquinho a respeito da autoestima das mulheres. Eu então, adoro esse assunto, né? Que mulher que não gosta, né? É, o que eu identifiquei é que nós mulheres, quando estamos tristes, a gente não se arruma. Com certeza. Ou põe uma roupa totalmente escura, Isso. cabelo preso, carinha lavada. Enquanto a gente deveria fazer o oposto, né? É verdade, mais pra tentar bonita. levantar, né? É. eu conheço, assim, muitas mulheres lindas lindas, lindas, lindas por dentro, mas é, o exterior dela está tá destruído, porque perdeu a essência da vida, né? nós não estamos falando de marca, estou falando de valores, Sim. né? ela perdeu o valor, ela engordou porque teve um filho, então ela não, ela corta o cabelo. Eu até estava conversando com você sobre isso, Sim, né? Sim, é verdade. Porque, normalmente as mulheres quando casam, a primeira coisa que elas fazem é cortar o cabelo, fazer uma mecha. Ela quer mudança. Quer mostrar que mudou, né? É, que algo novo é, aconteceu na vida coisa dela, aconteceu. né? Alguma aconteceu. E quando ela tem filho também. Agora você já percebeu que quando a mulher vai casar, a maioria delas, elas estão iluminadas. É verdade. Elas Por que será, felizes, né, Elisa? Né? Então, tem uma frase que eu gosto muito, ela mexe comigo. Hoje, como nós estamos fazendo os olhos, eu acho que é bem propício para eu estar falando, é, para você poder entender o que é ser linda por dentro e por fora. Eu não sei se você sabe, mas os olhos é a candeia do corpo. E a candeia é aquilo que ilumina, é o que produz luz na vida da gente. Então, essa frase diz assim. É, os olhos é a candeia do corpo se os teus olhos forem bons todo o seu corpo vai ser iluminado mas se os seus olhos forem mal todo o seu corpo será negro será trevas então assim aquilo que você olha aquilo que você faz o seu olhar já já vai mostrar quem você é então assim eu conheço mulheres que elas entram arrasando né? elas estão todas iluminadas elas estão e mesmo não estando maquiagem. Sem maquiagem fazem... mesmo, é aquele brilho que vem de dentro, né, Elisa? Isso. Tem muita gente que fala que os olhos, eles são espelhos da alma, né? Que aquilo é que está lá na sua alma, no seu coração, vai refletir pelo seu olhar, né? É isso daí. Por isso que é importante a mulher estar mesmo, assim, firme, na fé, nos seus propósitos, procurando sempre levar a autoestima, se cuidar, né, Elisa? Isso mesmo. Agora, se você não tem como. É... Você tá pedindo ajuda e não consegue. Né? Encontrar alguém para ajudar. Se você quiser me ajuda, eu faço esse trabalho voluntário. Ai, quem não quer, gente, olha só hein, que dica maravilhosa. Vocês podem entrar em contato com a Elisa. Tem o Facebook dela, que é o Elisa Elisa Viola, Viola Silveira. Silveira, tem mais um nome, né, Elisa? Isso. E o seu telefone qual é? O meu telefone é o 019 78186102. E tem o Instagram também, que você vai me achar, achar minhas fotos, você pode estar seguindo. É, pedindo dicas também, viu, que é... Sim, é uma delícia. O Instagram dela tem as fotos aí das maquiagens, dos looks aí que ela compõe. Olha Fica só. maravilhoso. E agora, Elisa, o que acontece? Bom, hein? Ele já tá um marcado, tá? Tá até um pouco mais forte do que deveria ser, mas ele já já dá pra mostrar ah, eu gosto. a diferença, né? Então, o legal é assim, não entrar nessa linha aqui. Cada, vão ser camadas. Ah, não tem que fechar então o olho aqui embaixo. Não, não, então ele termina tem. abertinho Isso. ali, não é para fechar, entende? Vou até colocar um pouquinho mais de da sombra dourada, de pigmento aqui para manter o espaço dela. Entendi. Tá vendo? É porque acho que se fechar vai ficar esquisito também. Fica parecendo aqueles olhos aí dos desfiles, né? De, de fashion week companhia, aquele olho super marcado, diferente, que você fala no dia a dia. Não tem como eu usar isso, né? Então, esse olho aqui é, é tendência de fashion week, é de desfile mesmo. Agora, o que eu tô. A proposta hoje é mostrar que você pode estar é, fazendo as, os, as mesmas maquiagens. Só que de uma forma mais é, usada. Usual, é verdade. É porque usável. aquilo você olha e fala, mas quando? Onde eu vou com o um olho desse? Eu não sou manequim, eu não sou modelo, é. né? Olha só, essa aqui é uma super dica também. Olha eu que vou lindo usar que, um que é. É Um iluminador no tom de dourado. É, uma, é... é um glitter isso ou não? Não, ele não, não, é é glitter. É, não é glitter. O glitter, ele tem um brilho maior. Esse é um iluminador mesmo. Então se a intenção é deixar... Iluminada, né? Ai, ah, é que então, tudo! Vamos usar um iluminador. Então, vamos lá. O bom do, do, dessa sombra é que ela fixa bem. Então, não tem perigo de cair e estragar a, a pele que já foi feita. Tá, então você aplica só encostando, né? Você não, é. não esfrega o pincel. Não. Quando você utiliza essa sombra pastosa, você deve só pressionar e preencher os lugares onde estão. Onde tem, que lindo. Né, essa olha só o efeito que dá, gente. Elesem um olho desse eu posso usar em que ocasião? Então, esse olho aqui que já tá com um pouco de iluminador, eu aconselho usar à noite, tá? Ah, tá. Mas e aí sem iluminador, você pode fazer pode... esse olho com tons pastéis, tom marrom, perolado, com sombra opaca, você pode usar de dia. Ah, bom, né? Porque é. não é todo mundo que tem né, passeio à noite ou não tem uma oportunidade de usar, né? Então, nesse caso aqui, eu quis usar um pouquinho, né? Só não usar, então, o iluminador, é isso. É. Sem ilum... muito brilho de dia. Sei, é isso. Apesar ah, é que, é que lindo. se for uma adolescente que gosta de usar. Ela vai colocar mesmo. É, mas é, as nada. nossas telespectadoras são todas lindas, maravilhosas. Elas gostam de se produzir. E eu tenho um público muito grande de adolescentes e jovens, é né? Mesmo? É muito verdade. Legal. E olhe para você que se conectou agora, este é o programa Mix na Web. Trouxe esse presente maravilhoso para vocês de novo, devido a tantos pedidos. A Elisa Viola, que é a nossa maquiadora profissional, está aqui Obrigada. com a Isadora Ferraz, essa linda modelo, dando essa aula aí sobre o. Olho com côncavo marcado, marcado né? Isso. Bom, vou utilizar essa cor aqui. Ela é um, um vinho misturado com rosa, né? A gente pode usar um tom mais escuro, mas eu vou pôr um pouquinho dele só para vocês verem a diferença. Ele não é pink, né, Elisa? Nem não. Um, Ele é um nem vinho tão escuro. É. Então nós vamos começar colocando aqui, ó, na parte da linha, tá vendo a linha? Tá, embaixo do, do marrom, então, que Bem você usou. Em cima usou. da linha. Aí ah, em Porque cima mesmo? Eu vou depositar, vou colocar a maior parte aqui no canto, então eu vou depositando e chegando, ok? Deu pra entender aqui? Bem pouquinho, né? Bem pouquinho. Ah, tá. É, já muda um pouco do tom, né? De um olho pro outro. Isso agora eu vou utilizar esse pincel que é pra esfumar, tá? Porque eu quero tirar um pouco essa linha marcada e colocar uma corzinha diferente. Tá. E é legal, né, Elisa? Você que é a rainha dos pincéis, dá uma dica a respeito dos pincéis. Porque tem que ter pincel, né? Não adianta querer tem usar que sombra tem. com aquela paletinha assim que vem, né? Eu não gosto Olha, daquilo. É Olha que lindo. Tá vendo? Então, vou pegar de novo. Vou até pegar aqui, ó. É um pouquinho só, tira o excesso. E aí, você vem aplicando em cima da linha. Pra você deixar uma concentração neste cantinho, que é onde a altura é maior, né? E você vem depositando um pouquinho. Isso aqui vai dar um charminho. Nossa, dá um charme enorme, porque muda, né? Ele quebrou o marrom. Isso. E, nossa, ficou um degradê, né? Fica lindo. Então, esse pincel aqui é o linha de gato. Ah, então, Olha, fala dos pincéis que eu te perguntei, né? Eu utilizo eles. Olha só. Para tenho... olho, tudo isso? É, isso aqui é uma língua de gato, na verdade ele é para lábio, mas eu uso para aplicar sombra. Que legal, Porque olha a dica, hein? Eu, eu, eu vi que eu tinha vários tamanhos e cada um tem uma função, né? Então esse aqui ele é mais firme, então eu utilizo mais para uhum. pastosas, sombras mais, mais pastosas. Depois eu utilizo esse daqui que ele é para lábio, ou eu utilizo para sombra, para cantos. É, pequenininhos. Ah, e, tá, essa parte de dentro, isso, fazer aquele cantinho iluminado, é, fica bonito, né? É importante né? você ter um pincel pequenininho. Depois já vai aumentando, olha, vai crescendo. Depois esse daqui e esse, é uma coleção de linhas Esses maiores já seria mesmo para fazer essa parte maior, né, isso, do olho, é, né? Eu vou estar tá, utilizando, eu vou estar tá mostrando. Ah, tá bom. Então agora eu vou usar o que foi o mesmo que eu usei aqui para tirar o excesso dessa sombra vinho. E um grande erro, né, que as mulheres cometem é não esfumar, né, Elisa? Isso. É importante hoje por conta de máquina fotográfica, é, gravações em HD, toda linha, eles, é, é, essas câmeras pegam, né? É verdade. Agora Mostra eu vou tudo. Utilizar um maiorzinho. Ah, esse, esse é maior ele vai fazer o quê? Ele vai tirar essa linha aqui, ó, que a gente não quer essa linha aqui. A gente vai esfumar ela. Ah, eu achei gente... que tinha que ficar a linha. É, não, a linha não é só fica. na parte de baixo. E você colocou sombra que cor aí nesse pincel? Eu, aqui eu não coloquei nenhuma cor. Aqui eu só tô limpando a linha, ó. Tirei ah, a linha. Ah, entendi. Ela já fica mais suave, Isso. né? Aqui é a mesma coisa. Porque senão fica aquele olho pesadão, né? O olho em si já é mais artístico, né? É verdade. Hein? Esse daqui, que é o mais gordinho, uhum. a gente vai limpar a, vai a linha de iluminação, ó. Então, ó, já tô colocando um fim, que daqui pra cima não vai ter mais nada. Ah, não vai colocar a cor aqui em cima, eu então? Vou colocar, mas eu tenho que limpar. Ó, eu já Entendi. finalizei as linhas. Que lindo, tá? olha o acabamento, que lindo. Bom, deixa eu ver uma cor bonita aqui. Eu gosto... Vamos pegar esse tom aqui de um champanhe pra iluminar. Eu coloquei um pouquinho de branco e um pouquinho de, de champanhe tá bom Então eu levanto aqui a pálpebra. Em pó, né? Não é cremosa essa. Essa é pó. Você pode colocar uma cremosa, mas eu quero valorizar o côncavo. Então tudo que eu colocar em excesso vai ficar muito drag. Né? Essa não é, é intenção, não, não essa é a intenção. não é a proposta. Uhum. Então eu quero iluminar, porque o olho em si é o segredo, eu, é a pálpebra, tá? O côncavo marcado. E com uma maquiagem dessa dá pra ela ir numa festa? Pode ir numa festa de sim. De debutante, casamento, Ó, em tudo. Normal, é, essa é uma forte tendência pra maquiagem de debutante, para recepção. Tá? Porque as, as jovens gostam desse olho. Fica Nossa, diferente lindo. dos olhos de noiva, fica diferente dos olhos de madrinha. É como se ela tivesse uma personalidade. Então é um olho já. É, Acho que é para jovens, né? É, também, né? Ok. Deu para ver a diferença? Deu, deu, sim. linda, né? agora, eu vou tá passando o mesmo lápis retrátil que eu fiz o côncavo marcado. Eu vou marcar aqui embaixo, dentro ou fora do olho, dentro Lisa? Dentro e fora, tá? Como ela tem um olhão, eu posso estar tá aplicando dentro e fora. Então, eu vou fazer um esfumado no tom do que marrom lindo. mesmo? É, não precisa ser preto, né? Então, eu escolhi optar por, pelo marrom hoje, para ficar uma maquiagem mais delicada. Ai, que linda. Né? E ela tem a pele clara. Combina bastante, né? E quem tem uma Combina. pele mais morena, aí você acha legal usar o preto ou pode ser o marrom também? Os dois ficam bons, depende do, do, do que ela vai escolher pro. Do efeito, o o efeito que, que é que isso. Ela quer. Ah, tá. Você quer que marca mais ou isso. que fique mais delicado? Olha só, agora fecha os olhos. Aqui tá o ah, um segredo, ó. Que lindo! Nós vamos fechar com o mesmo lápis aqui. Vai fazer um delineador, então, em cima, é isso? É, eu vou aplicar já já. Eu só tô colocando o limite, que eu não posso perder a sombra aberta. A sombra que tem que ficar aberta. Esse cantinho. Entendi, não pode preencher, né? Quando você fala que tem que ficar aberto, é que tem que não ficar. Não posso fechar as linhas. Ah, entendi. Uma não encontra com a outra, né? Isso, o segredo é deixar. Caso entrar, encontrar, a gente usa um, um cotonete. Olha só, gente, que lindo. Para quem tem olho pequeno, então, isso é, né, maravilhoso, ajuda bastante. Ele tá em alta também são os delineadores em gel. Ele é mais mais firminho. Fecha os olhos. E vai com o um pincel bem fininho. O pincel bem fininho. E aí, é marrom você... ou preto, Elisa? Esse aqui é preto. Porque Ai, agora que eu show. quero marcar o olhar dela ficar mais... E ele encontra lá na pontinha ou também não vai encontrar, como o marrom? Então, na verdade, olha, ele fica muito sutil, ele não vai encontrar não. Entendi. Você acaba assim já desaparecendo, né, com a, a ponta ali dele. Isso. E aqui você pode deixar mais é, pretinho fazer aqui olho de gatinha. Ah, que lindo. É. Mas é opcional também esse gatinho. Aí Quem você não pode quiser. pode Você pode fazer o que você quiser. Eu gosto da maquiagem por isso. Depende da proposta. Ah, hoje eu vou usar. Não. Tá hoje inspirada. Eu vou, é, hoje eu acho que eu tô inspirada. E você começa pelo lado de fora do olho aplicar eu gosto o delineador. porque o excesso fica aqui. Ah, né? tá. não fica lá no cantinho e fica pesado. Tem que lembrar né? que aqui é um cantinho, né? Que precisa ser uma coisa bem delicada. Porque se você errar aqui, borra toda a maquiagem. Entendi. Né? Então, eu gosto... Vou começar por fora e vai afinando na parte de dentro do olho, é isso? Isso. Aqui você faz um, um biquinho. Um biquinho, ó. que é o gatinho, né? Que você fala. Isso. É, gente, olha só, falando mais uma vez, em Você que quer conhecer o trabalho da Elisa Viola, acesse o Facebook, o Instagram Ó, dela, lá tem muitas e muitas dicas. Eu preciso fazer um acabamento aqui. Eu já tinha passado o marrom. Então, eu vou só fazer um acabamento. Dentro do olho também o delineador pode passar? Esse daqui pode. Se você não tem esse tipo de delineador, você usa um lápis preto mesmo. Entendi. Mas a intenção. É, é finalizar ele... aqui, é, fechar essas linhas. Nesse caso aqui, nós temos que fechar a linha. E ele fica um bem fixo, mais... né? Elisa, dura mais também, né? Esse tipo de delineador, assim? Ele dura. Ele é. Como ele não é muito é, oleoso, então ele acaba selando. Ah, selo e dura bastante. Eu sei é? porque você usa em mim, olha, fica bastante tempo. Ficou muito bonito. Aí você vai limpar agora o que ficou de, de sombra embaixo. Tira o excesso é. com esse pincel, né? Ele é um pincel em leque. Como eu já preparei a pele, então ela já tá com um pancake. É um é pó, né? Então uhum. você vem tirando. Entendi. Só dá uma limpadinha, né? No isso. excesso que caiu, não deixar nada manchado embaixo. É isso. Agora, para finalizar, lindo. eu vou pegar. Acho que eu vou pegar um branquinho iluminador. Eu gosto bem, eu gosto é dessa em pó também, tudo em pó. Ai, que lindo. Ele tem um pouquinho de iluminador. Como ela tem um olho claro, eu vou fechar aqui. Eu nunca sei usar esse cantinho, Com viu? Ó. Olha que legal. E aumenta também o olho, fazer esse cantinho. Ele dá um efeito. Né? Ele abre os olhos, olha, amplia. Ó. Né? Olha aqui, ó. Lindo, lindo. Dá um glamour, né? Então depois você dá uma esfuma um pouco para poder tirar a marca, né? Não deixar nada com marca. E o pincel sempre limpinho, né, Elisa? Você não pode ter usado o da sombra dourada ou da da marrom com então, um branco. Então normalmente eu né? uso um lencinho. Ah, esse lencinho <laughs> ah, é o um truque gente, aqui. vale a pena. Ou eu uso uma toalhinha. Existem produtos que você já lava e molha, mas aí tem que esperar secar. Então no caso dependendo da correria a é gente bom ter tá mais não... de um, né? Então, aqui tá. Gente, que show! Perfeito. Olha só, hein? você que tá vendo aí de casa, que maravilha que fica, gente. E aí Peço pode brincar com outras cores também, né? É isso aí. E aí o rímel para dar aquele acabamento final maravilhoso. Você gosta de usar o rímel em cima, embaixo? Como que você faz, Elisa? Então, eu até tinha comentado com você eu, na outra entrevista... É verdade. Eu, Vamos falar de novo. Eu, particularmente, eu não gosto... Passar em mim na parte inferior, embaixo. Você acha que dá um efeito assim de olheira, é isso? Pesa um pouquinho? Não, é porque eu acho que eu, eu não sei, eu tenho mania de pôr o dedo nos olhos e eu acabo manchando. Mancha, né? É né? verdade. Já tem que tomar muito cuidado com isso. Tem que tomar cuidado. Que não adianta você fazer um olho lindo, maravilhoso e ficar depois borrado embaixo com olheira, né? Isso. Hoje em dia tem esses esse pincelzinho aqui, ó. Que também tá em alta na marinha. Ai, adoro esse ó. desse redondinho, né? É ele parece um. um a né? bola um oricinho, é um muricinho, verdade. Abre os olhos. Ó, pra esse você, você só não, tenta, não sujar, você dá uma passadinha de leve aqui, ó. É isso aí, gente. Olha só que espetáculo! Eu sempre falo mesmo. Ela é a rainha dos pincéis a Elisa, ó, hein? Fica muito lindo. Se borrar. Passa um Cotonete mesmo. De seco o co cotonete, Elisa. Cotonete Lisa. seco. Ó, fiz a maquiagem. Suzou aqui porque eu passei o rímel. Né? Pode passar o cotonete, então, sequinho, dá uma esfregadinha. Isso daí. Já finaliza. E agora o que você vai fazer? Agora a valorização. Que é o que você ah, tem me pedido. Adoro, você, adoro hein? isso daí. Fica sentada pra mim. Mostra a cor, do Olha, do esse aqui é um Olha isso, é escuro, gente. né? Na verdade, ele é a pele negra. Mas isso eu aprendi uma técnica minha, tá? De estar utilizando um, um panqueque, porque ele é muito seco, ó, ele não suja. Então, ele não vem com excesso. Entendi. Então eu vou estar, de preferência, uma coisa que fica muito legal, você pegar aqui o cantinho, ver um pouquinho aqui, ó. Na costeleta. Tá. Então você começa isso daqui baseia, de cima né? e vem Marcando. Ó. Não pode chegar até perto do nariz, né, Elisa, ali no, nessa Não. marca aqui do bigode chinês? Não, nós, nós temos que ter um limite aqui, ó, os olhos abertos. Ah, tá. Tem gente que vai até lá na frente, né? Fica estranho, né? Não, é que tem. É maquiagem, Não pode. É uma coisa pessoal. É, a técnica, ela é para você. Olha só que linda que fica. Já, ele é afina o rosto, né? Marca, é, né? É que Parece que, que o que você seu rosto magra. é mais saliente. Ela me deixa o rostinho ó, magrinho, adoro. Então, se você começar aqui, nós estamos trabalhando com sombra. Isso aqui é uma camuflagem, ó. Não é o blush final, né? Não, isso aqui é só uma preparação pro blush. Embora as adoras já é magrinha, bonitona, não precisa muito é, de... É, o rosto todo definido. É. Então, na verdade, eu estou valorizando, ela. Gente, são segredos então aí da Elisa Viola. olha só. Como eu quero valorizar só os olhos, eu não vou forçar no blush. No blush. Tá? Então, então não eu vou pode. vou passar um pouquinho desse blush que é um meio bronze, tá? Então eu venho desde o mesmo sentido. lugar, ó. Agora eu venho girando. Espumando. Isso, vai esfumando. Sempre é, de frente pra trás assim, jogando todo o excesso pra Se trás, é... ah, ó. Ah, tá, tá, não é pra baixo, então. Ó. E Aí vai definindo o rosto, linha. né? É, olha lá. Olha que linha. coisa linda. Aqui é a mesma coisa, ó. Pus o excesso, pus. Espalhou. Aí eu venho agora esfumando. E é o mesmo pincel que você usou primeiro. Isso. Pro blush é sempre o mesmo, né? Não tem problema. Você tem que definir por onde você vai começar. Se você começa pelo escuro e vem clareando, ah. ou se você começa do claro. Você não pode tirar todo escuro e vai escuro, pro claro. Aí fica cinza, né? Não, e não pode fazer aquela bochecha redonda também, né? Elisa não gosta daquela bolinha. A gente que faz aquela bolinha no rosto, eu não acho nada legal Ele também. É engorda, né? É. Bom, eu vou usar esses dois tons de blush. Ah, você mistura? É, esse é um segredinho. Tira o É o acesso. mais laranja e o rosto. É em cima deste dessa região, que é onde está o ossinho, tá vendo? Entendi. Aí vai descendo em relação então, ali ao. Ó. Bem sutil. Agora eu vou esfumar para encontrar com a valorização da parte de baixo. Ó. Olha só, deixo o excesso, puxo. Agora venho esfumando, sem alterar a valorização interna. E para gente, estou quase finalizando. Ah, isso é lindo! Vendo, né? Ah, é uma delícia, né? Olha gente, eu adoro esse momento. Que coisa mais linda. E passa, bom delineador. É um segredo, ó. Isso aqui é um cegredo. Você faz um, um V aqui no canto do Isso, olho, Elisa? É um Czinho. Olha, Olha que lindo! Ah, então ele abre também. Qual o lugar. efeito que ele dá? Bom, em foto ele não deixa estourar a luz, né? Ele desvia a luz, uh, define mais o rosto, fica uhum. muito bonito aqui, ó. Estamos acabando. Nossa, ficou maravilhoso! Mas tem isso, né, Isadora? Você já é linda, já, já é perfeita, mas olha só, a gente, como valoriza, como faz a diferença. Vocês viram lá no comecinho, com o rostinho só, né, a pele, só a pele estava preparada. E esse olho, olha, você pode usar em qualquer ocasião que você vai estar linda. Bom, e esse batom, Elisa? Eu vou usar esse laranja. Mesmo que a gente está no inverno eu, e a maquiagem já é um pouco quente, se eu colocar um rosa fica bonito, se eu pôr vermelho fica forte. Então, vou usar um tom de laranja, pode me ah, o nude assim. também poderia. Eu gosto do nude, né? O nude né? também fica muito bonito. Só para dar uma corzinha. Eu já passei uh, na preparação da pele. Eu passei um, um hidratante de lábio. Porque às vezes a gente esquece e fica aquela boca toda trincada. Ah, né? não, ficou horrível. Ficou horrível. Fica ali código de barra, né? Isso. Não pode. Não pode. Então, olha só que linda que fica essa... E a boca mais ressecada também nessa época, né, Elisa? Agora de inverno, é. né? Acabamos de entrar no inverno. Dá pra gente usar manteiga de cacau, né? Ai, ah, não é bom. Precisa, né? Então, olha o efeito que dá. Sempre com o pincel também, o batom. É legal? Ó. Então, eu gosto. Acho que é higiênico, porque cada cliente que a gente atende, a gente lava o pincel ou troca o pincel. Uh, mas existem batons... Que são mais secos, aí fica é complicado. É verdade, aquele efeito mate, né? Eu acho muito bonito Isso. também, mas ele é mais difícil com o pincel, né? É. Tem que ser direto na boca mesmo. Isso, para dar um efeito bonito. Olha que lindo aquela... Olha que Ela show, ficou. gente. Dá uma olhada nisso, hein? Adorei, Elisa. Bom, e para finalizar... Ah, esse seu segredo é maravilhoso. Eu vou passar um pó mineral. O pó mineral é o que tá em alta também, é o que tem de melhor de maquiagem. Ele é micro é? Ah, é? Como que é isso? Ele entra nos poros. Vou dar uma manchadinha aqui. Ele entra ele nos poros. Ele vai fechando, assim? É ele isso? Ele fecha. Embora eu já tinha passado o pancake, eu nem precisava estar passando isso daqui agora. E você passa por cima do blush em eu tudo? Passa por cima. No olho, não, né? Não. Eu gosto de passar por cima, porque qualquer excesso tira com uma Entendi. Então, como ela é branquinha. Por isso que normalmente eu finalizo com o pó mesmo. Que show, hein? Dá uma puxadinha no pescoço, como é, que você faz? Tô uma uniformizada aqui, ó, né? É isso aí, Liz. Então repete mais uma vez aí seu telefone para quem quiser aprender mais um pouquinho com você, receber sua maquiagem. Toda maquiagem, Ela é linda, fácil de fazer, seja ousada, seja linda por dentro e por fora. Liga para mim. Uh, meu telefone mais uma vez é o 019 78 dois E você me encontra no Facebook ou no Instagram. E se você precisar de ajuda, é, eu faço um trabalho voluntário, me liga. Eu vou ter um prazer de atender você e te ajudar. Você vai ficar mais linda. Ah, com certeza, né? Quem não quer ficar tão linda assim por dentro e por fora? Elisa, é. muito obrigada. Parabéns mais uma vez pelo seu trabalho. Eu adoro. E recomendo a todas vocês. Obrigada a você também, viu? Adoro. Muito sucesso. É obrigada a vocês. Obrigada a todos. Ai. O mix na web termina agora. Quero deixar um grande beijo para você que me assiste no Brasil e também fora do Brasil. Peço que continue mandando seus e-mails, suas sugestões de entrevistas. Estamos esperando, hein? Participem também dos nossos sorteios lá na nossa fanpage aqui da Tonic Web TV. Gente, então deixo aqui a nossa mensagem. Cuide-se, cuide-se da sua autoestima. Ame-se e se valorize, porque, olha, se você não se amar em primeiro lugar, ninguém vai te amar, não é mesmo? Com essas dicas de hoje, você já tem um bom começo aí por onde você deve seguir o seu caminho. Um grande beijo e até o próximo programa.